Ninguém suspeitaria que um simples aroma pudesse mudar o rumo da fronteira. Mas naquela tarde, enquanto o último trem rangia pelos trilhos de Campo Grande, um cheiro adocicado, estranho, levemente floral, pairava sobre a estação. Não vinha de flores. Era ópio cru, derramado em algum ponto do deserto como convite venenoso aos gananciosos. Por que alguém arriscaria trazer carregamentos de ópio por uma rota tão vigiada? E, se o contrabando já passou por aqui sem alarde antes, o que mudou agora para atrair pistoleiros e xerifes? As respostas são claras, porque a nova carga vale mais que barras de ouro, e porque desta vez Bill Cachorro Louco está no encalço dos homens errados. Bill mastigava seu fiapo de palha, olhos semicerrados contra o sol poente. Ao lado dele, Severina Cabelos de Fogo desmontava do cavalo com a impaciência de sempre. Dizem que o pó chega esta noite pelo Rio Seco, murmurou ela, ajustando o rifle. Fabiano Raposa Velha ergueu a luneta, vejo barcaças suspeitas rio acima. Se forem deles, tenho tiro. Bill assentiu, mas não tirou o olho da figura que se aproximava em passos largos, o xerife Jossa Bigode Negro. Jossa trazia más notícias. 3 guardas alfandegários haviam sido encontrados sedados perto da balsa de travessia. Restavam vestígios de ópio e marcas de carroça. Bill franziu o senho. Gárgula, indagou. O xerife só levantou o chapéu, confirmando o pior. Leandro Gárgula, velho rival agora financiado por mercadores do leste, conduzia a rota clandestina. No salão Estrela Cadente, o piano falhou quando Bill entrou. Daurice Fios de Prata, sempre atenta, deslizou um envelope até ele. Dentro, um mapa rabiscado com tinta chinesa marcava um entreposto abandonado às margens do Rio Seco. Um desconhecido deixou isso para você, sussurrou ela. Cheiro forte de ópio no papel. Severina sorriu de canto, armadilha clara como água de poço. Bill concordou, mas era o único fio que tinham. Mais tarde, quando a lua sangrenta subisse na linha do horizonte, eles partiriam. Antes, porém, Fabiano subiu a sacada, cravou o cano longo de seu rifle no parapeito e mirou na imensidão. Um lampejo metálico refletiu a luz morna. Carroças se moviam longe, muito longe. Distância de 1000 jardas, 915 metros, calculou. Bill apertou o cinturão. Esta é a rota do ópio, rosnou. E vamos fechá-la com chumbo quente. A lua já pendia alta quando o trio deixou Campo Grande rumo ao entreposto marcado no mapa. O deserto emanava um frio cortante, e o perfume adocicado do ópio parecia viajar na brisa, guiando-os como um trilho invisível. A cada quilômetro, Fabiano Raposa Velha desmontava, encostava o cano do rifle no chão e verificava pegadas frescas de carroça. 2 juntas, rodas profundas. Estão carregadas até o talo, concluiu. Bill apenas grunhiu, mas Severina apertou o passo. Se pegassem Gárgula em movimento, a vantagem seria deles. Quando contornaram a ravina do Coiote, o cavalo de Severina empinou, relixando em pânico. Uma flecha com plumas vermelhas cravou-se na areia, a centímetros da pata da montaria. Bill sacou o revólver num estalo, mas uma voz ecoou entre as rochas. Baixem as armas. A estrada do ópio não pertence a vocês. Dos penhascos formados pela erosão surgiu Hugo Antônio, o Apache, envolto em manta escura, rosto pintado com traços de carvão. Seus olhos refletiam a lua como lâminas. Bill relaxou o dedo no gatilho, havia uma velha dívida entre eles. Hugo desceu a encosta com a leveza de um felino, mantendo o arco apontado, mas sem hostilidade declarada. Sabia que sentiria seu cheiro de pólvora, cachorro louco, disse ele, com um meio sorriso. E desta vez, seu rastro cruza o meu. Severina mantinha o rifle erguido. Amigo ou inimigo? Depende do que chamam de amizade. O ópio vem devastando aldeias rio abaixo, crianças dormem e não acordam. O homem que conduz a carga. Gárgula. Hugo cuspiu o nome como veneno. Quero a carroça e o líder vivo. Minha justiça, não há de vocês. Bill trocou um olhar rápido com Fabiano. Gárgula é meu alvo também. Mas a carga, queimamos ali mesmo. Nada de lucro sujo. Hugo inclinou a cabeça em respeito. Então lutamos lado a lado, por motivos diferentes. Fabiano testou o vento, ajustando a luneta. Falta meia hora para as carroças alcançarem o val raso. Daquela elevação, posso furar o lampião da primeira charrete e espalhar confusão. Apache, você fecha a retaguarda? Hugo sorriu de canto. Minha flecha escurecerá o céu antes que percebam. Plano traçado, os 4 se posicionaram. Fabiano rastejou até a crista da duna,
Hugo sumiu entre arbustos, como sombra. Bill e Severina avançaram pelo leito seco do riacho, prontos para interceptar. À distância, o rangido de rodas se misturava ao tilintar de correntes. O comboio de ópio se aproximava, ignorando que o deserto respirava guerra naquela noite. O rangido das carroças surgiu primeiro como um sussurro, depois explodiu em eco quando o comboio adentrou o val raso. 3 carroças fechadas, lampiões pendendo das ripas, e ao centro Leandro Gárgula, de chapéu de abas largas, cavalgando altivo. Ao seu lado, 4 guardas empunhavam fuzis Spencer, homens pagos pelo cartel fronteiriço. Na primeira carroça, barris marcados com ideogramas chineses balançavam. O cheiro adocicado confirmava, ópio bruto, quase puro. Do alto da duna, Fabiano Raposa Velha respirou fundo, ajustou a coronha no ombro e alinhou a mira na chama trêmula do lampião dianteiro. Ele contará 58 jardas, agora sabidamente 53 metros. O dedo apertou o gatilho. Crack! O lampião estilhaçou, espalhando querosene incandescente sobre a lona. As mulas se espantaram, empinando, a carroça guinou e travou o caminho. No mesmo instante, Hugo Antônio Apache ergueu-se das sombras atrás do comboio. 3 flechas voaram em sequência, silvos secos. Uma cortou a rédea da charrete de retaguarda, outra trespassou o ombro de um sentinela, e a terceira se cravou num barril. Pó pálido derramou-se na areia como neve maldita. Gárgula sacou o revólver e berrou: formação. Protejam a carga. Mas o caos já mandava na noite. Bill Cachorro Louco e Severina surgiram das margens do leito seco, atirando em pinça. Bill alvejou a roda da segunda carroça. Severina, firme, disparou no joelho de um capanga que tentava subir na boleia. O estalo de pólvora e o relincho das mulas criaram um coro infernal. Uma bala arrancou o chapéu de Hugo, que rolou pelo chão e ressurgiu cortando a garganta de um guarda com lâmina curva. O sangue escorreu sobre o pó de ópio, criando lama cor de eclipse. Fabiano carregou rápido, mas sua nova mira era Gárgula. Ele calculou o vento, mas viu algo, uma criança mestiça acorrentada na terceira carroça, olhos arregalados. Seu dedo hesitou, não podia arriscar. Mudou o alvo, atirou na trave que prendia a jaula improvisada. A corrente se rompeu, a menina saltou para a liberdade e correu para o mato. Gárgula percebeu o flanco exposto e chicoteou o cavalo, avançando em disparada para sair do cerco. Bill correu atrás, mas o baque de um tiro jogou na areia, raspão na costela. Severina arrastou-a para trás de Rocha, pressionando o ferimento. Ele vai escapar! Gritou Bill, ofegante. Hugo surgiu, flecha pronta. Não está noite. Mas quando ele mirou, Gárgula lançou um barril pela carroça quebrada. O recipiente rolou, rachou e soltou nuvem leitosa. Ópio em pó ergueu-se no ar, inflamável como feno seco. Um guarda em pânico disparou sem mirar, a faísca encontrou a nuvem. Uma língua de fogo verde iluminou o deserto, obrigando todos a se jogar ao chão. Quando a explosão cessou, Gárgula desaparecera entre colunas de fumaça amarga, levando apenas 2 cavaleiros consigo, e metade da carga. No silêncio pós-combate, respirava-se veneno. Bill, com o pano cobrindo a boca, trocou olhar severo com Hugo. A caça não acabou. Hugo apertou o punho ensanguentado. Então seguiremos o rastro do demônio até ele não ter mais onde se esconder. O desfiladeiro do diabo era um anfiteatro de pedra onde o crepúsculo pintava paredes de cobre. Bill Cachorro Louco puxou as rédeas, sentindo o rastro quente que Leandro Gárgula deixará, farelo de ópio, pegadas apressadas e o cheiro acre de querosene. Hugo Apache farejava o vento, lendo sinais invisíveis na poeira, enquanto Severina cobria-os de cima de uma crista, rifle apoiado no ombro. Fabiano Raposa Velha mantinha-se alguns passos atrás, olhos afiados, luneta reluzindo. Ele se enterrou lá dentro, murmurou Hugo, apontando a abertura de uma antiga mina de guano. Antes que traçassem plano, estampidos soaram das galerias. Chumbo ricocheteou nos rochedos, 2 capangas tentavam garantir a fuga do chefe. Fabiano esperou o sopro do vento cessar, puxou o gatilho e derrubou o primeiro. Hugo sumiu num salto felino entre as pedras, um grito curto anunciou que o segundo guarda caira a lâmina. Bill e Severina avançaram pelos túneis. Dentro, lamparinas vazias projetavam sombras trêmulas e o ar cheirava a enxofre. Numa câmara ampla, viram Gárgula curvado sobre um pequeno carrinho de mineração carregado de sacos de lona, notas, frascos de ópio e 2 barris de pólvora negra. Em uma mão, um pavio, na outra, um detonador improvisado. Um passo e viro esse buraco num túmulo. Rugiu, faiscando o isqueiro. Bill ergueu as mãos,
mas Severina deu-lhe um olhar rápido: ganhe tempo. Ele começou a falar sobre justiça, sobre as mães que o ápio arruinara. Enquanto isso, Hugo deslizava pelas vigas superiores como sombra, preparando o bote, e Fabiano buscava a linha de tiro através de um buraco no teto da galeria. Quando tudo parecia pronto, um estrondo sacudiu as entranhas da mina, não pólvora, mas dinamite colocada em outra passagem. A explosão abriu fenda de luz do outro lado da câmara, poeira e escombros choveram. Gárgula riu alto. Acham que só eu monto a armadilha? No caos, puxou a alavanca do carrinho e se lançou túnel abaixo sobre trilhos que desciam até o cânion. Fabiano tentou disparar, mas a visibilidade virou neblina de pó. Hugo saltou, quase alcançando o vagão, porém a viga cedeu sob o peso, derrubando-o. Bill correu atrás, porém o trilho terminava num rasgo aberto para o vazio. Lá embaixo, o carrinho mergulhava em cascata de faíscas, até sumir na garganta do desfiladeiro, um último lampejo antes de engoli-lo à noite. Silêncio. Apenas o eco distante de risada zombeteira. Ele escapou de novo, resmungou Severina, cuspindo a poeira. Serpente escorregadia, comentou Hugo, limpando o sangue do antebraço. Mas todo rastro deixa marca. Bill apertou o punho, olhando a lua minguante que subia sobre as muralhas rochosas. Então seguimos a trilha. Enquanto o deserto tiver areia, teremos pista para achá-lo. Fabiano carregou o rifle, o cano brilhando à luz pálida. Na próxima vez, não haverá buraco para ele se enterrar. E assim, sob o céu frio do deserto, 4 silhuetas desapareceram na noite, jurando que a risada de Gárgula seria a última antes do acerto final.